Já na estação a locomotiva pesada e enorme, sua aflitiva, óleo de oliva, arfa e ofega e fogo bufa da sua pança que treme e rufa. Que calor! Que calor! Que calor! Que calor! Já mal respira, quase suspira, vem o fogueiro e carvão-lhe atira, tantos vagões a ela engatados, de ferro e aço, grandes pesados, e há muita gente em cada vagão. Um tem cavalos, outro um vacão, e no terceiro só barrigudos que vão comendo paios chorudos. No quarto viajam muitas bananas, no quinto sete harpas romanas, no sexto um canhão, que impressionante, de rodas grandes, rodas gigantes. Sétimo, mesas e dez armários. Oitavo, ursos e dromedários. No nono, porcos gordos, cevados. No vagão 10, sem barros fechados. Quantos vagões? Mais de 40. E eu nem sei o que mais lá entra. Mesmo que viessem uns 1000 atletas e que comessem 1000 costeletas, nem que pusessem a força toda, não moveriam nem uma roda. Pii, o apito, Silva, o Silvito, voa o vapor, rodas andor, como tartaruga, primeiro lentinha, já mexe, chameja, com sono na linha. Puxa os vagões e torce-se toda, e roda que roda, vai roda após roda, o passo acelera e corre depressa, já bate com pressa, travessa, travessa, para onde, para onde, para onde, para lá, pro porto, pro porto, pro porto, e já, por vales, por montes, por túneis, para o mar, depressa, depressa, para não se atrasar, a trota atravessa o compasso, não troca com baque, que bate com toque, que toca, ligeiro artefato, rolando o contato, como uma bolinha, não ferro compacto, nem peça pesada, nem mera sucata, mas jogo juguete, brinquedo de lata, mas de onde, mas como, porque corre e vai, o que é que, o que é que, o que é que atrai, que roda, que rola, que bufa, buf, buf, é pelo vapor que a puxa, buf, buf, que vai da caldeira direto aos pistões e mexe as rodas com palpitações, e corre e empurram e o comboio avança, já sopra com força e o fumo que lança, e batem as rodas e um toque retoca, com baque que bate, com toque que toca, baque que bate, toque que toca, baque que bate.